Eliana revela para José Inocêncio que Buba é uma mulher trans. Tudo acontece quando a mulher vai até José Inocêncio e diz: Eu não sei se o senhor sabe, mas eu acho bom abrir os seus olhos. José Inocêncio pergunta: Abriu meus olhos por quê, moça? E quem seria a senhora? A senhora entrou aqui na minha casa e nem me falou o seu nome e já vem me falando isso? Eliana diz: Eu sou a Eliana, a ex-mulher do Venâncio. Eu queria te abrir os seus olhos sobre o seu filho que agora está com uma mulher trans, a Buba, aquela mulher que o senhor conheceu há pouco tempo. É uma mulher trans. Seu José Inocêncio. Pois é, o senhor ficou chocado, né? José Inocêncio diz: Um pouco. O José Venâncio não contou nada para mim sobre isso. Mariana é desmascarada. João Pedro descobre todo o golpe que ela está tentando dar. Em José Inocêncio, tudo acontece quando João Pedro fica desconfiado. O motivo porque Mariana está querendo se casar com José Inocêncio. Então ele começa a investigar ela e descobre. Ele conta tudo para Inocêncio. Inocêncio fica chocado ao descobrir que Mariana quer te dar um golpe e expulsa ela da mansão. Ela sai da fazenda furiosa e João Pedro pede para ela não voltar mais lá e esquecer ele e o seu pai, mas ela promete que não vai esquecer e que ele vai pagar por isso. José Valêncio mata a mãe de Buba no hospital. Tudo acontece quando Buba apresenta sua mãe para Valêncio e Valêncio reconhece. E a mãe de Buba, Dona Aldete, reconhece e diz: Ele, nesse momento, ela não consegue falar nada porque a pressão sobe. Valêncio então pensa no que vai fazer. Ele se lembra que teve um caso com Dona Orlete e resolve acabar com a vida dela antes que Buba descubra e termine com ele. Então ele vai até o hospital visitar ela e ela diz: Você. Eu não consegui falar para minha filha, mas eu vou dizer. Valêncio diz: Ninguém vai saber. Por isso eu estou vestido aqui de médico. Porque a senhora vai morrer. Nesse momento, ele dá uma injeção. A mulher acaba morrendo. E ele dá risada e sai do hospital. Buba recebe a notícia que a sua mãe morreu. E nem imagina que quem matou ela. Foi o seu homem. João Pedro questiona o pai por que ele te rejeita. Tudo acontece na segunda fase da novela Renascer. Depois de 14 capítulos, e na primeira fase, a novela Renascer vai passar por uma alteração e vai para a segunda fase, aonde João Pedro vai se tornar um menino de 18 anos. Ou quis dizer 17, e vai conhecer Mariana tendo um triângulo amoroso com o seu pai, que também vai se apaixonar por Mariana. João Pedro sofre desde pequeno pela rejeição de José Inocêncio. Ele se sente maltratado e desprezado pelo pai, que desde a morte da mãe do rapaz não consegue nem olhar para a cara do menino e não consegue chorar.
porque Maria Santa foi a mulher da sua vida. Então, ele desconta sua raiva e sua dor no filho, que não tem culpa de nada. E um certo dia, João Pedro vai chegar para o pai e perguntar: pai, José Inocêncio diz: fala, João Pedro, fala logo e me deixa em paz. Você não tá vendo que eu tô capinando? João Pedro diz: por que, pai? Por que o senhor me trata tão mal? Por que o senhor me trata com desprezo? José Inocêncio diz: vai chorar agora? Vai chorar agora, João Pedro? Se fingir de vítima? Para disso! João Pedro diz: não tô me fingindo de vítima. Só tô te perguntando a verdade. José Inocêncio fala: eu vou te contar. Senta aqui! Então ele senta, chorando. José Inocêncio fala: filho, não é porque eu não te amo. Eu te trato com desprezo por conta da sua mãe. João Pedro diz: mas eu tenho culpa de quê, pai? José Inocêncio fala: você não tem culpa. Eu já te disse. A culpa é que eu amava muito a sua mãe, a Maria Santa. Eu amava com todo o meu coração. Você foi feito com muito, mas muito amor, filho. Quando a sua mãe morreu, a minha vida morreu junto. Você não vai entender. Morreu junto. Eu não consigo olhar para você e não lembrar dela. Todos os dias da minha vida eu não consigo ficar em paz. João Pedro começa a chorar também e limpa a lágrima do pai e diz: pai, o senhor tem que sair desse pesadelo. Sabe, não tô chamando a minha mãe de pesadelo, mas eu tô falando dessa dor que o senhor sente e viveu o presente e viveu o futuro. José Inocêncio consegue enganar os dois matadores e se salva na tocaia. Nena comenta com Belarmino que acha o jeito de Venâncio estranho. Venâncio ameaça matar José Inocêncio ao saber por Decrocriano que o patrão está interessado em Maria Santa. José